A expectativa de vida é de 76 anos. A meia-idade não é 50, é 38. O mundo enganou a pessoa média para que trabalhe até os 64 anos. A pessoa média passa cerca de 7 horas por dia no celular. Isso são 20 anos da sua vida olhando para uma tela. A pessoa média dorme 8 horas todas as noites. São mais 24 anos da sua vida que se foram. A maioria das pessoas trabalha em tempo integral a partir dos 22 anos. Isso são 10 anos da sua vida. A pessoa média passa 14 anos da sua vida na escola. Isso deixa apenas 8 anos para realmente viver a sua vida. Então, quando você vai começar a viver?